E é uma resolução também do Conselho Nacional de Recursos Hídricos, que fala determina critérios de reuso da água, que já foi colocado também pelo Dr. Rodrigo, né? E vocês veem qual é o maior usuário, até vale a pena, Dr. Rodrigo, não sei se você tem esse mapa, da bacia hidrográfica, qual é o maior usuário, que deve mais ou menos combinar com isso. Se é o maior usuário é a agricultura, a indústria, né? Ou seja, essa resolução tem que ser cumprida, esse reuso da água. Lembrando, mais uma vez, situações de escassez, o uso prioritário é para consumo humano. Né? Então, isso a gente vai ter que implementar. O próximo já está acabando. E, no final, a gestão de riscos ecológicos. Né? Aí eu coloco uma pergunta primeiro. Ecológico e meio ambiente? Não, é risco ambiental. Ambiental, ecológico e social. Né? Então, eu acho que o nome seria riscos ambientais. Né? Então, o que é um risco ambiental? Uma situação adversa, me parece mais próximo a uma ameaça de dano. Tá? Que na área que envolve fatores físicos, fatores biológicos, fatores químicos, fatores sociais e, principalmente, um fator de base que é a educação das pessoas. Próximo. Educação de competência no seu saber, na sua área de saber e seu compromisso com a questão ambiental. Um exemplo aqui que eu trouxe para vocês de risco ecológico, né? Foi criado um grupo de trabalho dentro do CONAMI que está trabalhando com o uso de produtos e agentes de processos físicos, químicos ou biológicos em corpos hídricos. Ou seja, eu tenho macrófitas, eu tenho muitas vezes causados por falta de saneamento no corpo d'água, onde vai ser, ao invés de retirar de forma mecânica, eu vou jogar produto químico para tirar isso aí. Então, isso é um risco ecológico. E muitas vezes a gente não acompanha isso, a gente não fica sabendo o que está acontecendo. Né? Próximo. Aqui os principais desastres naturais. Aliás, gente, essas slides estão disponíveis para quem quiser pegar ou mandar e-mail para mim ou pegar aqui, tá? Próximo. E o que tem sido feito no governo federal, especificamente na ANA, né, que foi montado um Plano Nacional de Gestão de Riscos e Resposta aos Desastres Naturais, com vários componentes que fazem parte, entre eles a ANA. Tá? Então vale a pena vocês darem uma lida nesse plano. E o próximo. E nós, especificamente, dentro da ANA, temos o que a gente chama de sala de situação, que a gente tem em tempo real toda a situação hidrológica do Brasil. Tá? Então, a gente pode antecipar alguns fatores, como enchente, a seca, está sendo sempre monitorado. Tá? O próximo. E a conclusão nossa. Né? Primeiro, essa observação de abraçar esses critérios científicos. Né? Nós estamos dentro de novos saberes, né? Física quântica, o que a gente está usando como metodologia para essas avaliações ambientais e hídricas. Né? Essa necessidade, por exemplo, dessa visão sistêmica. Como unir, Dr. Rodrigo, a gestão hídrica com a gestão ambiental? Né? Como fazer essa união que são normas separadas, que são instituições separadas? Né? E realmente trabalhar com o conceito, o que é o recurso hídrico? Ele é um bem ambiental? Ele é um bem hídrico? Ele é de domínio público? Ele é de domínio público? Isso tudo vai mudar a forma dessa gestão. Né? Ou trabalhar conceitualmente mesmo. Acho que a gente tem dificuldade de verificar a etimologia da palavra, de onde ela vem, o que é que ela fala, o que ela quer falar. Né? Regulamentar lacunas, uma delas é o parágrafo único do artigo 22 da Constituição Federal, que fala que os estados só podem legislar depois de uma lei complementar. Em tese, Andréia, todas as legislações estaduais seriam inconstitucionais. Imagine isso. É isso. Né? Então, não foi regulamentado. Então, precisamos regulamentar as instituições. Né? Cuidado com a inter e multidisciplinariedade. Eu sou advogada, por acaso, fiz doutorado em engenharia, mas a dificuldade da gente unir nossos saberes. Né? E isso é muito interessante que a ANA, a gente está conseguindo fazer isso. Quando eu cheguei lá na ANA,
ficando assim, engenheiro, não se dava para advogado, a gente começou a unir os nossos saberes, sentar em mesas, né? Escutar o outro, né? Escutar outras verdades, né? É, eu costumo dizer que democracia não é a vontade da maioria, mas é a vontade de todos. Esse é um novo paradigma também, né? E a ameaça de dano, o princípio da prevenção, o princípio da precaução, essa que é um novo teor que o direito ambiental traz dentro do direito mesmo. O direito, ele acostumava chegar para apagar incêndio. Hoje em dia a gente não pode deixar que o incêndio aconteça, que é muito grave para nós e para os nossos filhos e netos. E é, a transversalidade, já falaram, e principalmente, gente, a educação, né? Que é aqueles dois fatorinhos. O compromisso, que é saber do que a gente está falando, né? Estudar, e a competência, dentro da nossa área do saber, dinamizar esse estudo para entender o que está em jogo. E ao final eu deixei uma mensagem para vocês. Obrigada, viu? Muito obrigada. É, nenhum problema pode ser solucionado com o mesmo nível de consciência que gerou. E é isso que a gente está, que é o novo porvir que a gente vai determinar em vocês. Eu provavelmente não vou ver, mas tomara que vocês consigam montar. Obrigada. Obrigado.